Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, certo? Eu estou aqui no local, correto? É o local onde eu já gravei, que já tiveram muitas manifestações, correto? Esse local, pra quem ainda não assistiu o vídeo, tá? Que eu já gravei alguns vídeos. Eu vou contar rapidinho pra vocês aqui, certo? O rapaz tinha uma pessoa, onde ele não foi retribuído ali a parte amorosa, certo? E ele veio até o local, tomou veneno e morreu aqui no local falando no telefone. Ele estava falando no telefone e veio a falecer aqui no local, certo, pessoal? Tá? Já fiz filmagens aqui, onde já relatei muitas coisas. Eu vou estar entrando aí, vendo o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco. É isso aí, pessoal, mais uma vez aqui, correto? Opa, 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 opa. Bom, pessoal, antes de entrar aqui, certo? Vou estar dizendo pra vocês aqui uma coisa também. Muita gente aí tá achando que eu tô usando a câmera que eu ganhei lá, correto? E não estou, estou usando a minha câmera ainda, tá? Já tem 2 anos com essa câmera, ela faz parte da minha mão aqui, ó. Certo? E aquela câmera lá, pessoal, quero deixar bem visível aqui, bem dito aqui pra vocês, que aquela câmera é uma 4K Dragon, não é uma GoPro, como muitos estão falando aí, certo? Pô, tem muita gente cobrando aí, eu quero ver melhor qualidade, eu quero ver a câmera GoPro aí, não sei o que, não, é uma GoPro, pessoal. É uma 4K Dragon, certo? Que no próximo vídeo eu já vou estar utilizando ela, correto? Eu agradeço muito aí a Jana, tá? As filhas dela aí, ó, que me enviou o vídeo aí, certo? Opa, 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 opa! Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Liane. E eu sou a Laiza. E hoje a gente veio mandar um abraço pro tio Ulisses. E que a gente é o fã do canal Memória Sobrenatural. E a gente mandou uma câmera 4K pra ele, igual a nossa, porque a gente também tem um canal que se chama Liane e Laiza, As Aventuras em Londres. Boa sorte! E é isso aí, um forte abraço a todos aí, beleza? Vamos cair pra dentro aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, eu trouxe o K2, correto? Vou estar ligando aqui pra vocês, certo? Aí, ó, ele tá ligado, correto?
Eu vou estar dando uma volta na casa antes de entrar, certo? E é isso aí, vamos partir. Bom, pessoal, tá ligado aqui, certo? Até agora nada, correto? Opa, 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 opa. Pessoal, tá chovendo. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cê é louco, mano. E preto ainda. Bom, olha só, pessoal. Até agora nada, certo? Eu também não senti nada até agora. Tá? Vou me aproximar aqui do local, certo? Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal, vocês têm noção disso, cara? Cara, impressionante, pessoal, dá uma olhada, ó. Eu me afasto do local, correto? Olha isso, ó. Olha isso. Cara do céu, você é louco, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha o K2, cara, me arrepio inteiro, cara. Vocês não têm noção, mano. Olha isso, cara. Você é louco, pessoal, vou dar uma volta logo aqui, cara. Eu tenho que entrar aqui no local, certo? Cara, eu fico impressionado, pessoal. Deixa eu fazer o teste aqui também, ó. Cara, tá chovendo aqui, começando. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Você é louco. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? A energia tá toda dentro da casa. Vocês têm noção disso? Tá garoando aqui, pessoal. Bem fininho, certo? Eu vou tentar fazer uma filmagem mais rápida, mas mesmo com chuva eu tô caindo pra dentro, correto? Pessoal, aqui é o local, tá? Do quarto, aonde ele veio a falecer aí tomando veneno. Vamos fazer um teste, eu vou direto aqui pra vocês, ó. Tá, ó, K2, certo, ó. Opa! Olha aí, olha isso, pessoal. Cara, vocês viram, cara? Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, eu saí. Olha isso, ó. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, é forte mesmo. Isso mostra que ainda tá pancada aqui o local, certo? Tem uma madeira. Opa, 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 opa. Cara, eu escutei um barulho lá dentro, pessoal. Cara, eu escutei, cara. Isso me arrepia, vocês não têm noção, velho. Olha aí, ó. Opa, opa, opa. Pessoal, corre o risco aqui de muito buraco, as coisas aqui, certo? Você quer comunicar comigo? Você quer dizer algo pra mim? Cara do céu, olha isso, pessoal. Você quer dizer algo pra mim? Cara, eu fico impressionado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Cara do céu, vou até posicionar aqui pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara do céu, cê é louca. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção, velho? Quando eu me aproximo ali, ó. Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa, cara, que é isso, velho? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Olha isso, mano.
Cara, cara do céu, você não... Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção, cara? Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Vocês têm... Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Cara, eu saí daqui, ó. Cara do céu, você... Nossa, cara. Agora que eu tô reparando, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Esse pedaço caiu todinho. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Cara, eu tô impressionado. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, eu não tô acreditando nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, mano. Ah, ai, minha nossa. Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? O que tá acontecendo aqui, ó? Cara, olha isso, pessoal. Cara, que energia é essa, cara? Que energia é essa, pessoal? Cara, olha isso, pessoal. Cara, a energia tá toda dentro da casca. Ai, minha nossa, velho. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. É isso, pessoal. Eu vou estar pondo o K2 aqui. Opa, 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 opa. Eu vou estar pondo o K2 aqui no bolso, certo? Pra mim poder pegar aqui o pedestral. Eu vou estar usando aqui, ó. Eu vou posicionar ele aqui na frente, correto? Eu vou posicionar ele aqui na frente, certo? E eu vou estar entrando aí, ó. Eu vou deixar isso pra vocês verem, certo? Isso aí, pessoal. Tô posicionando aqui, certo? Colocando aqui, ó. Aí, ó. Isso, espero tá focando legal pra vocês aí, certo? Bom, vou tá entrando aí, certo, pessoal? Vou tá entrando aí no local, certo? Bom, peço licença aqui do local, correto? Peço licença aqui de tudo que existe aqui, certo? Ai, minha nossa, cara, cê é louco. Eu não acredito nisso aqui. Cara do céu, minha nossa, cara! Ai, minha nossa, cara, cê é louco! Thank you.